Recorde brasileiro de categoria. Pode ligar o alerta aí. 2,17,89 é um recorde do ano de 1986. Cidade máxima, mas tem tudo para cair agora. O clima tá bom, a prova tá boa e atletas na água. 200 metros borboleta, categoria infantil 2 feminino. Você acompanha. São aí as 8 melhores nadadoras do Brasil. A raia número 4 é Ana Júlia Amaral. Pela manhã, 2,20,79. Novo recorde de campeonato. Sai muito bem a raia de número 6 também. A Lara Capodifoglio, atleta do Corinthians. Atleta que tem velocidade, encarando um 200 borboleta. Na imagem do trono, você já vê que a Ana Júlia já coloca um corpo de vantagem nos primeiros 50 metros. Ana Júlia, 31,05, 31,21 para Lara Capodifoglio. 31,05, os primeiros 50 metros da Ana Júlia, vai com tudo. E ela tem um borboleta carregado, veja como nada bem, pegada forte, em cima da raia preta, ó, alinhadinha no meio da raia. Essa é a Ana Júlia Amaral, treinada pelo Alexandre Indiani, a treinador da SERC São Caetano. Primeiros 100 metros de prova, você vai acompanhando. A liderança absoluta é dela, Ana Júlia. Primeiro 100 metros, tocou, virou, vai embora. 1,04,52, 1,04,52, 33,47, Patrick. Coach, com a imagem do drone, a gente consegue ver o encaixe do estilo da Ana Júlia. Ela não está somente em cima da linha preta. O estilo dela é muito completo, ele é muito contínuo. Ela não cresce e nem morre. Ela é uma nadadora autêntica de 200 borboleta. A linha reta d'água é impressionante. Que técnica! Parabéns ao coach Alexandre Indiani. Excelente trabalho. Ed, concordo inteiramente. Parcial dos 150 metros, 1,39,71. 1,39,71. Esse parcial de 50 metros deu 35,19. 35,19. Você vai ver uma das melhores marcas da história da natação de categorias do Brasil. Vem aí Ana Júlia Amaral, a caminho daquele que será não só o primeiro recorde brasileiro, não só o recorde de campeonato dessa final, mas vai dar recorde brasileiro. Vai dar recorde brasileiro. O recorde é 2,17,89. Recorde 1986. Vai cair Ana Júlia Amaral. 2,15,56. Que tempasso! Que prova espetacular! Ana Júlia Amaral, medalha de ouro, campeã e recordista brasileira. Marcela Truffel é medalha de prata. E a Giovana Parani é medalha de bronze, Patrick. Sensacional, coach. O 2,15 é uma marca espetacular. É uma autêntica nadadora de 200 borboleta. É um recorde que já durava há muitas décadas, inclusive. Então é um momento muito bacana para a natação infantil. Ver uma nadadora de 200 borboleta já está entre as finalistas de um Troféu Brasil. Agora ela buscou o recorde de campeonato e o recorde da categoria dela. Nadar na casa de 2,15, ela tem um brilhante próximo futuro pela frente. Gente, eu vou descrever para vocês os parciais, porque é aquela coisa de... É um parcial tão bom que é daquele que tu tem que tirar foto e botar na parede. Ela fez 31,05, 33,47, 35,19, 35,85. Gente, isso é espetacular. A medalha de ouro dos 200 borboleta do Troféu Brasil deste ano foi 2,12. Nós estamos falando de uma garota de 14 anos de idade, 2,15,56. Que resultado espetacular da Ana Júlia Amaral, prova belíssima. E olha, já já ela está chegando, a Catarina já está pronta para fazer a cerimônia de premiação, vai ter a entrevista. Ana Júlia, parabéns pelo grande resultado, um recorde de 37 anos, muito antes de você nascer, uma marca tão expressiva assim, como você está se sentindo nesse momento? Ah, eu estou muito feliz. Eu achei que eu ia fazer um tempo melhor do que eu tinha feito já, mas eu não achei que ia ser um tempo tão bom assim. Eu tinha expectativas muito boas, mas isso com certeza foi muito maior, muito melhor do que eu poderia imaginar. Então, assim, eu estou muito feliz de saber que missão, objetivo cumprido. Parabéns, Ana Júlia. Agora tem muita prova para nadar, né? Mais 4 provas aí pela frente. Então, bom descanso, boa premiação e vai lá.